dias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou contar para vocês alguns hábitos italianos que eu adquiri. Fiquei muito feliz que vocês gostaram do último vídeo, onde eu falei sobre diferenças entre nós brasileiras e as italianas. Vocês gostaram bastante, então resolvi fazer mais um vídeo relacionado à Itália, de coisas italianas, vamos dizer assim. Espero que vocês gostem também desse vídeo. Se você já gostou da ideia, deixe seu joinha aqui para me ajudar na divulgação. Não se esqueça de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E agora sim, vamos conferir esses hábitos italianos que eu adquiri e que são vários hábitos. Bora lá! O primeiro hábito eu já vou falar aqui logo no início, porque eu já estou fazendo, que é gesticular. Quem conhece um pouquinho mais da cultura dos italianos sabem que eles simplesmente conversam com as mãos e eu me adaptei nesse negócio aí de gesticular, então eu amo conversar com as mãos. Tem horas que eu tô em certos vídeos mesmo, como agora, eu não consigo ficar parada fazendo vídeo assim, ou mesmo conversando com algumas pessoas, eu tenho que fazer alguma coisa com a mão, eu tenho que gesticular. Então, o primeiro costume que eu adquiri é de gesticular. O segundo hábito é comer pizza com as mãos. Nem todos os italianos comem pizza com as mãos, mas a maioria deles sim, e eu aprendi. E, gente, parece que a pizza fica mais gostosa, não sei. Parece que fica bem mais gostosa. Claro que não consigo comer uma pizza inteira com as mãos. Eu geralmente corto ela em triângulo, como corte tradicional, vamos dizer assim. E acabo pegando ela, meio que dobrando e comendo ali normalmente. Outra coisa é tomar café depois das refeições, depois do almoço, depois do jantar. No Brasil eu não tinha esse costume, muito pelo contrário. Eu tomava malemalho café na manhã e basta, pronto, café pra mim só no outro dia seguinte. Mas eu me adaptei assim, foi bem rápido e eu acho que também é uma forma, não sei explicar, é uma forma gostosa de ficar um tempinho mais na mesa, vamos dizer assim. Outra coisa que eu acostumei também foi que aqui na Itália, no verão, eles têm o costume de colocar ou já deixar uma mesa no jardim, na varanda, onde que tiver espaço, fora de casa para poder almoçar. E isso foi uma coisa que eu adquiri desde o início, que eu achei a coisa mais maravilhosa desse mundo, que é sentar fora para poder almoçar no verão, na primavera, quando tiver um pouquinho mais calor. Eu já fiz isso várias vezes aqui, no ano passado também, se eu não me engano, eu gravei algum vlog. Mas é uma coisa que eu amo de paixão, porque você tá ali comendo, admirando o verde, admirando tudo que tem lá fora, e é muito, muito gostoso. Eu amo demais. Outra coisa também que eu me acostumei foi de tomar vinho. Assim, tomar vinho antes do almoço, ou mesmo quando tá almoçando e antes da janta. Pra ser bem sincera, eu não tomo no almoço e na janta, eu prefiro mais no almoço, mas tem alguns dias de janta que eu amo e é um costume que eu peguei do pai e do tio do Luca, que sempre quando você for almoçar ou jantar com eles, tem uma garrafinha ali de vinho que eles fazem aqui embaixo, então é a coisa mais maravilhosa desse mundo e eu amo vinho. Outra coisa relacionada com comida, com vinho, é que eu aprendi a cozinhar com vinho na comida, colocar vinho branco, que fica maravilhoso. E outra coisa também é cozinhar com sal grosso, tipo fazer o macarrão colocando sal grosso. E na verdade eu uso sal grosso em tudo, na carne, no arroz, no feijão, em tudo que eu for cozinhar eu coloco o sal grosso. E foi uma coisa que eu fiquei meio assim, a primeira vez que o Luca foi cozinhar pra mim, que ele cozinhou o macarrão, ele pegou um punhado de sal e jogou dentro da água, eu fiquei, meu Deus, isso vai virar o quê? Sal com macarrão, no caso, né? E não, gente, só colocar um pouquinho menos, claro, do que o sal fino e fica simplesmente maravilhoso e eu acho muito prático, sei lá. Eu me adaptei assim muito rápido, que é cozinhar com sal grosso, pra mim é a coisa mais normal agora desse mundo. Outra coisa que muitos dos italianos fazem aqui, que eu sei que muitas pessoas não adquiriu de jeito nenhum, muitos brasileiros, enfim, é de tomar café da manhã com algo doce. E foi uma coisa que eu adquiri assim sem nenhum problema, porque eu sou realmente uma formiga, eu amo coisa doce. E tomar café da manhã com brioche, com chocolate, gente, a coisa mais fácil pra mim, eu não tive nenhum problema em me adaptar com esse hábito, foi tipo, num piscar de olhos.
E por fim, outra coisa que eu me adaptei, assim, tem horas que eu ainda vou, mas eu volto, é sentar na mesa, preparar a mesa, assim, sabe? Colocar talvez um jogo americano, nem sempre eu faço, mas colocar o prato na mesa, o copo, colher, guardanapo, enfim, sentar na mesa para poder comer. Eu antigamente, quando eu morava sozinha, quando eu morava com meus pais, pegava o pratão de comida, sentava no sofá e ia assistindo televisão e comendo, não tinha nenhum problema. E hoje eu tô meio que adaptando também com a Alice. Assim, no café da manhã eu tenho que ainda dar uma trabalhadinha, mas almoço e jantar eu sempre sento com a Alice e com o Luca no jantar pra gente poder jantar, conversar, enfim, assistir televisão também, por que não? E é uma coisa que eu fiquei assim muito feliz porque eu acho que naquele momento ali a gente tá reunido, sabe? A gente conversa sobre o dia, a gente brinca com a Alice, que é o principal que a gente faz na mesa. E eu acho muito gostoso esse momento nosso. E foi esse o vídeo, meus amores. Me contem aqui embaixo para as meninas que moram na Itália ou para quem não mora na Itália, um costume que vocês acham que é muito diferente, que vocês não se adaptariam de jeito nenhum, ou também algum que vocês se adaptam assim sem nenhum problema. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de dar joinha para me ajudar, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E um big beijo, fiquem com Deus. Tchau!